O mistério da cabana. Há 20 anos atrás, aconteceu em Santa Inês uma misteriosa morte que ceifou a vida de uma jovem de 15 anos. Muita gente na cidade diz que sua alma ainda ronda o lugar do ocorrido, assustando as pessoas que por lá passam. Em 25 de agosto de 2014, acontecia uma festa. Nela, um grupo de amigos combina um final de semana diferente, em uma cabana abandonada, em um antigo sítio. Do vento. Ei, turma, o que a gente passa esse final de semana em algum lugar diferente? Tu conhece algum lugar, Roberto? Vocês conhecem aquela cabana do sítio? Mas que cabana, que sítio? Aquele que morreu a menina misteriosamente. Ah, é aquele que o pessoal disse que ela ronda pelo sítio? Essa aí mesmo. Ai, não é perigoso, Roberta? Eita, mas como você é medrosa, Ana. Verdade, Ana, é muito medrosa. Não tô com medo, gente, eu tô perguntando. Eita, mas vocês ainda vamos não. É claro que vamos. Então tá, amanhã vamos todos. Então tá, amanhã a gente se encontra aqui. E aí, Pedro, bora lá me deixar lá em casa? Bora lá. Bora lá, passa. Tchau, tchau. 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 Ei, cara, tu viu? Viu o quê, rapaz? Aquela menina que apareceu aqui na frente do carro. Que menina, tu tá bêbado, vamos na festa. Bebi não, cara, eu achei aquela menina que a Roberta tava falando lá na festa. Rapaz, tu acreditou nisso daí, rapaz? Dele é só uma lenda, boa louca, é muito acordar cedo. Mas eu vi, Pedro. Bora, rapaz, esquece logo isso. Tá todo mundo aqui, menos o Vico, alguém sabe desse? Galera, pra falar a verdade, eu ainda não vi hoje. Rapaz, eu acho que ele tá bem dormindo também, depois de ontem. Eu tava na hora, né, Vico? Ficou pelo atraso, vamos lá. Galera, eu tô bem não, não vou não, ó. Sentindo um mau pressentimento. Galera, eu também não tô bem não, ó. Rapaz, vocês são medrosos, viu, mano? Aí. Rapaz, vocês deixam levar tudo pro papai, deixa esse boboca aí. Então o grupo partiu em direção à velha cabana. No entanto, eles não sabiam o que estava prestes a acontecer naquele lugar. Galera, olhem, aqui tá tudo abandonado. Não é nada não, pá, não invade. A gente pula essa cerca aí rapidinho aí, ó. Galera, olhem, aqui tá tudo abandonado. Mas tá fechado, ó. Tem problema, o Lucas pula. Vou dar um jeito de pular pela aqui. Senta aí, Lucas. Ah, eu tive uma ideia aqui, ó. Dá pra vocês passar pela aqui. Vamos. Nossa, gente, que cabana sinistra. E aí, galera, bora que você bater numa peladinha? Essa hora, só vocês mesmos pra metade de jogar bola, essa hora. Bora. Bora ver a casa, menina. Vamos.
Vai lá buscar rapidão. Vai lá, viu? Meu Deus! Gente, gente! Eita, o que foi? Você viu o fantasma? Acho que ele se viu no espelho. Eu vi aquela menina de novo, Pedro, aquela que a gente viu no carro, que a Roberta tava falando na festa. De novo isso, Vitor? Sim, eu não disse que eu tinha visto. Rapaz, tu disse lá, eu nem liguei, tava bêbado. Mas eu vi! A gente acredita. Meninos, vamos tentar lá ouvir a Tatá. Vamos, que o Vitor já tá vendo a assombração aqui. Vamos, você tá me assustando. Esse aqui é bem velho mesmo, ó. Bode ferro com isso. Olha, gente! O que eu encontrei que o colega foi aqui. Vamos jogar ele? Vamos! Beleza, é só arrumar a mesa aqui, ó. Legal jogar baralho na cabana. Quer começar a jogar isso mesmo aqui? É muito fácil. Ai, gente, eu não curto muito isso. Eu vou dar ali uma olhada no quarto. Beleza. Galera, olha o que eu achei. O que foi? É uma caixa velha. Deixa eu ver aqui. Cuidado, Roberta. É só uma caixa, né? Então abre logo. Não acredito. O que foi? Aqui tem as coisas daquela menina que eu tava falando, que morreu misteriosamente. Achei isso muito estranho, mas é só uma lenda. Viu o que eu falei pra vocês? Ai, meu Deus do céu, eu tô com medo. O que tem, Roberta? Tem fotos e uma carta. Cadê a carta? Deixa eu ver. Uma menina, Tamara. E aí pra gente? Oi, meu nome é Tamara. Eu tenho 15 anos. Se alguém tiver lendo essa carta, é porque já estou morta. Anos atrás, aconteceu algo muito terrível. E tentei descobrir. Agora eu tô vendo coisas. Essa cabana é muito perigosa. E esconde muitos segredos. Por isso eu aconselho a quem tiver lendo essa carta a sair daqui, se não quiser morrer. Calma, gente, foi só o vento. Deve ter sido só o vento mesmo. Jamais entre em um lugar mal assombrado, pois lá pode existir um espírito macabro. Jamais duvide de uma lenda urbana. Lembre-se do mistério da cabana.